Pessoal, o sol apareceu aqui na praia de Maracajaú. Olha que coisa linda, gente. Aí tem gente que tá cheio de dinheiro no bolso e diz que é rico. Eu sou rico, tenho dinheiro no bolso, tenho um Hilux, tem isso, aquilo. Mas não tem isso aqui, ó. Mas não tem essa riqueza aqui, ó. Se lembra tanto do dinheiro, dos bens materiais, e não lembra disso aqui, ó. Isso aqui é a maior riqueza que nós temos, é o mar. É o horizonte, o sol. Apreciem comigo aqui, pessoal, que maravilha. Eu posso dizer, sou rico, olha aqui. Que espetáculo, gente, que maravilha. Posso dizer que sou rico. É isso aí, gente, olha aí a natureza. O sol despontou aqui, ó. E eu tô mostrando com exclusividade. Aqui é a Maracajaú Beach, Frank Natu.